Transformador, isso é o processo de transformadores. Os transformadores têm, como é que eu posso dizer, há duas classes. Há transformadores, né? Conforme eu expliquei, o nosso transformador do grupo, a nossa tensão de geração do nosso grupo, ou a energia que sai do nosso grupo, é de 6 kV. Entra 6 kV nesse nosso transformador e sai 60. Por quê? Porque o nosso transformador é elevador. Lá, na Catumbela, vai ser já um transformador redutor, entra 60, vai entrar 60 e vai baixar para 30, de 30 depois ainda poderá baixar para 15, de 15 depois haverá transformadores daqueles que ficam nos PTs e recebe pelo menos 15 e vai baixar para 400 volts. Esses 400 volts é que é para o consumo de casa, o consumo para o motor assim, trifásico, para a área doméstica. Nossas artes, enfim, mais ou menos isso. Tudo que eles fazem, quem tem essa função são os transformadores. Onde tem os operadores que controlam a produção da máquina, temos a sala de comando. Tem a sala de máquinas. E tem a sala de turbinas. E compressor. Mas as principais salas são as compressoras. E a sala de compressor? Temos um compressor de 2. Temos uma botija de acumulador de acumulador de ar. Então, nossas máquinas para poder funcionar. Nossa máquina para poder funcionar, temos de ter ar, temos de ter óleo, e esse óleo tem que ter que haver uma bomba para poder ser bombeado e abrir certos componentes para poder termos a máquina em funcionamento. Penso para dizer que aqui a sala de compressores, sala de compressores que controla o ar, e esse ar vai ajudar no funcionamento da nossa máquina. Agora podemos descer para a dança do amanhã. Dentro de mim eu levo a paz para construir um mundo melhor. Em mim crescem rios de ternura. Em mim cresce a estrela do amor. Aqui onde se localiza as turbinas das máquinas. Nesse momento temos o veio a rodar. Por baixo da uma turbina. Eu expliquei que temos as duas turbinas forçadas. Uma das turbinas alimentadas por 1 e 2. Então, ali é o grupo 1, aqui é o grupo 2, e aí lá é o grupo 4. Então, a primeira turbina vai alimentar a primeira máquina e a segunda máquina. A segunda turbina forçada vai alimentar a turbina 3. Então, a nossa máquina, por que ele.
precisa do ar. Passamos aí a sala de comunicação. Precisa do ar. Porque nesse momento você vai preparar. Aqui é uma porta. Aqui tem uma porta. Tem aquele contrapeso, tem uma porta. Você vai começar a trabalhar. Aquele contrapeso está levantado. Você vai levantar a outra mão, a mão está 10, está parada. E esse contrapeso está por baixo. Então, para nós, dentro da nossa máquina, tem grande funcionamento constantemente, sem nenhuma interrupção, precisamos de uma posição de ar, precisamos de uma quantidade de óleo, precisamos de uma quantidade de reservatório, chamado de reservatório, chamado de afundador. Aqui é um afundador que vai afundar o ar, a parte azul, e a parte amarela é o óleo. Então, as pressões do ar e óleo têm que estar equilibradas. Bomba em funcionamento. Afundado a uma bomba, esse é que vai. Essa pedra que está ali, ou a bomba, é que vai suster para que os dispositivos e a pergunta de água manter a máquina em funcionamento e funcionar a esta bomba e o ar. E vejo que a pressão, a quantidade da água. Essa distraída é maior. Então, para abrirmos essa porta com essa válvula completa, tem que haver uma pressão de ar e uma pressão de óleo. Mas, com a bomba em funcionamento. Então, assim, vamos ter a nossa, o nosso corpo de funcionamento. E, só para dizer que a nossa máquina de segundo tem que estar rodada. Tanto que está rodada, 300 desta feita, então, cumprimos o afundador, 300 rotações por minuto. Estaremos em condições de criar tanto magnético para o afundador, aonde vai surgir aquela tensão de geração de 6 kV que sai desses três cabos do mundo. Naquele sítio, onde eu disse que tem o tampão, a peça que saiu é esta. Ela
essa válvula completa. Esta válvula parceira é aquela questão que eu disse que era necessária uma pressão de ar e óleo. E a água vai passando nesse diâmetro. Ele abre, fica assim, a forma de... É válvula completa porque está com uma borboleta. Vai abrindo assim, vai ficando assim. Isso que chamamos de válvula completa. Está dando abertura, então aí o fluxo da água passa e dá acesso para ir bater na turbina. E nós temos também uma turbina já vão poder ver lá, quando a água já tem batido, está lá. Essa é toda a turbina. Toda a turbina. Aqui onde o fluxo da água está batendo, tem as pás fluxas. A água vai bater nessas pás. Então, batendo nessas pás, surge o primeiro movimento giratório da malha, até atingir as 300 rotações por minuto. Então, tendo as 300 rotações por minuto, estamos em condições de criar campo magnético, onde vai aparecer a tensão de giração de 6 kV. Tendo essa tensão de 6 kV, então já temos produto para injetar no primário do transformador do grupo. Vai entrar os tais 6, sai 60 kV, 60 kV e é enviado para o consumidor. E tem uma outra linha que é de 150 a 150. Essa linha de 150 já não. E temos um transformador que entra os 60 e eleva para 150 kV. Já essa linha de 150 kV que vai para que leva. Este é o que está em preparação. Ali está o empreendedor que está a reparar a mesma máquina. Estes são os componentes da máquina. E não serve só para a travessia. Aquela não é uma ponte, não. Aquilo é uma barragem para poder barrarmos a água. E lá tem com porta-charneiras, tem uma porta-vagão dupla, que nos permite, de vez em quando a nossa bacia estiver formatada de areia, essa comporta de vagão dupla, a gente podemos abrir para poder, aquilo que se tem passado, aquela notícia que tem passado assim na rádio, que olha, vão poder fazer descarga de fluido. Nós abrimos aquela comporta para poder fazermos escoamento dessa areia que está na bacia. Porque sabes que a quantidade de areia, se for muito superior na bacia, essa areia toda vai se refletir aqui aqui nas máquinas, principalmente na turbina. E a turbina, o que, que vai acontecer? Vai a areia, como a gente desgaste, vai gastando aquela turbina que eu mostrei aí por baixo. Então isso para não suceder, de tempo, periodicamente, anualmente, de 6 metros, temos que ter um desassoreamento do rio. Isso é retirar quantidades de areia que estiverem na bacia. Hoje, conforme ia dizendo, que tem uma tomada d'água na barragem, e depois dessa tomada d'água, então, vem o túnel. O túnel vai vindo até aqui nesse chaminé de equilíbrio, nesse tanque. Nós chamamos de chaminé de equilíbrio. Por quê? Porque quando aquela válvula boleta que eu expliquei, quando ela arreia automaticamente, normalmente, se repararem a nossa torneira de casa, quando a gente fecha bruscamente, você sente uma sucção, sente um retorno da água. Então, se porventura, porque aqui é uma pressão muito maior, se não tivéssemos essa bacia, ou não tivéssemos esse chaminé de equilíbrio, haveria destruição do túnel ou das condutas. Então, neste caso, aquele túnel vem dar a comunicação da água até que no chaminé de equilíbrio, depois, possivelmente, por aqui. Então, criou-se esse chaminé de equilíbrio para poder equilibrar mais pressões. Quando os grupos param, a água sofre retorno e, mais tarde, são expulsadas nessas duas janelas. Cada, se reparar, tem dois furos lá acima. Esses dois furos é para compensar aquelas bolhas de ar e aquele retorno de água para poder compensar aquelas forças que existem dentro dos tubos ou dentro das condutas forçadas e dentro do túnel. É para, pelo menos, aspirar aquela força de repulsão.
E é só para dizer que isso aqui é só para mostrar. Tem duas condutas, cada conduta alimenta duas máquinas, como eu já expliquei, ali abaixo. E assim estamos expostos então, para irmos na sala de máquina, onde o operador. Onde tem o operador, pelas manobras, tudo que o despacho queria. E a própria vida da máquina, eu já expliquei que a nossa potência de cada máquina é 3.6, a nossa pressão de geração é cada 6 kV, que é injeto, que sai do uso. Entra no primário da hora, no trato do transformador, né? entra 6 kV, ou entra 6.000 V, sai 60 kV, ou sai 60.000 V, é injetado no barramento. Estaremos expostos às duas linhas de 60 kV que vão para a torneta e depois estaremos também expostos à outra linha, que é a linha de Epileba, que será a linha de Epileba, que entra em 60, tem lugar na transformadora de 150, entra 60 kV e sai 150 kV. Ou entra 60.000 V, sai 150.000 V, é injetado para a Epileba. É mais ou menos. Então, okay. Temos o canal de derivação, né? O canal de derivação que é a conduta, o túnel, né? Traz a água, apanha o nosso declive, que é as condutas forçadas, né? Está a 27 metros ao nível do mar. Nesse momento, quando ele bater na turbina, vai aparecer os primeiros movimentos giratórios da máquina e ele vai atingir as 300 rotações da máquina. Feita estas 300, tendo essas 300 rotações por minuto, então vamos criar um campo magnético no alternador. Ao criarmos esse campo magnético no alternador, então estaremos a gerar aquela tensão de geração que é de 6 kV que eu expliquei. Okay. Saindo essa tensão de 6 kV, é encaminhado para o transformador do grupo, aonde no primário vai entrar os 6 kV. Sai os 60 kV. Numa outra conversão, então vamos dizer que entra 6.000 V e sai 60.000 V. Injetado no barramento, do barramento estará exposto a duas linhas de saída, que é a tumbela 1 e a tumbela 2, que são de 60. Posteriormente também temos outra linha de 150 kV e essa sai os 60 do barramento, sai os 60 do barramento, entra no primário do transformador e sai 150 kV. Ou numa outra linguagem, vamos dizer que entra 60.000 V e sai 150.000 V. Isso já são outras conversões que a gente vai fazer. Okay. O transformador que está inoperado, né? Está escrito grupo 1, agora está grupo 2, né? Tem o grupo 3, grupo 4. O primário que eu estava a explicar, que os 6 kV que saem da máquina, né? A tensão de geração 6 kV, quando sai da máquina, entra no primário, que é o primário, é esta aqui, essas barras, sabe? Tem vermelho, verde e amarelo. Okay. Entra os 6.000 ou 6 kV, sai, tem aquelas porcelanas mais grandes, verde, vermelho, não sei o quê, aí sai os 60 kV ou 60.000 V. São injetados naqueles três barramentos. Então, logo na saída da Catumbela, nós temos essas duas linhas. Na saída da Catumbela temos duas linhas. Essas duas linhas são essas que vão para Catumbela, Catumbela 1, Catumbela 2. Se repararem ali, está escrito Catumbela 1, o outro é Catumbela 2. Uhum. E agora temos a terceira,
A terceira linha, que é essa de 150, os dois transformadores são aqueles grandes. Entra 60 kV, 60 kV, uhum. Sai 150 kV, que vai até a que leva. Okay. E depois lá também poderá ter outros transformadores que vão receber. Esse 150 vai baixar, entra no primário, ele vai entrar 150, e quer dizer, um transformador já redutor, vai reduzir já. Reduz para qualquer eu não sei se é para ser 30, depois de 30 terá mais que ter outro que vai reduzir para 15, e 15, esse 15 também quando chegar nos bairros, nos PTs, tem outros transformadores também que recebem 15, baixa para 400, e recebendo esse de 400 volts, então tá, é, já o 400 volts já é para o consumidor. E aí já o indivíduo que sabe se tira 220, se tira 380, independentemente da necessidade de cada um. Você vai para motor, se é para o consumo de casa, se a casa está instalada para 380, se é para 220, então depende da necessidade de cada um. E para as áreas industrializadas, normalmente recebem os tais 400 volts, e o que prefaz está 380. E ali pronto, vai gerindo da forma que ele quiser gerir. É para equilibrar as pressões. Sabes que há uma pressão exercida pelo rio, né? Da quantidade de água que está vindo do rio, tem uma pressão. Depois, quando as nossas máquinas param bruscamente, também sofre retorno. Então, este túnel ou este chaminé foi criado para equilibrar as pressões. Uhum. Porque se não existisse isso, o túnel nosso podia rachar. E nossas condutas forçadas também podiam rebentar. Para que não haja danos, então criou-se este chaminé de equilíbrio para equilibrar as pressões. Nesse momento, porque a água está um pouco calma, se houvesse um grupo que para bruscamente, vocês iam ver que aqui a água faz isso, uma revolução, começa a ferver. Então significa que nessa altura está a compensar como é que é, as forças que está a ser realizado dentro das condutas forçadas. Das condutas. É verdade. Okay. É somente só para dizer que isto é chaminé de equilíbrio para. É mesmo, quer dizer, já o nome chaminé de equilíbrio diz alguma coisa, é para equilibrar as forças.